Manda abaixo aí que começou de novo. Deixa eu organizar alguns. Aí, voltamos. Voltamos, turminha. Tá faltando amigo ainda, tá? Isso, tá voltando todo mundo. Tá voltando todo mundo. Que bom. Tá faltando ainda, tá faltando dois amigos, que tá bom. Deixa eu compartilhar a tela aqui para a gente continuar a nossa tarefa. Vamos continuando então. Aí está a nossa tarefinha que vocês estavam fazendo. Então, primeiro nós fizemos as palavras e completamos. Depois nós separamos as sílabas e colocamos a quantidade de vezes que nós abrimos a boquinha, que separamos elas. Certo? Agora nós iremos para o número 5, que eu acho que já deu tempo de fazer esse, não dá? Já, né? O 5. Junte as sílabas. Escreva com letra cursiva as palavras formadas. Então, aí, ó, primeira linha. Gado, gado. Aí, aqui tá a palavrinha gado, ó. A tia escreveu bem aqui, tá? Galo, gado, gago. E segunda coluna. Gota, gola. Goma, gole, tá? Então, as palavrinhas, elas estão todas aqui embaixo, ó. Gado, galo, gato, gago. São as quatro palavrinhas daqui. E aqui, ó, gota, gola, goma e gole são as quatro palavrinhas do lado de cá. Certo? Quem terminou já tudinho, faz o joinha pra tia. Valentina terminou todas? Ah, sim. João Maurício, já terminou? Tá terminando? Tá bom. Eu já terminei. Ah, sim. Manuela, já terminou tudinho? Sim ou não? Davi, tá terminando, Davi? Eu
já terminei. Tá, tá terminando, professora. Só um minutinho. Certinho. Vai entrar mais um amiguinho que tá... Que tá... Que João Lourenço. João Lourenço voltou. Pronto. Desculpa, era o meu cachorro latindo. Tá bom. Deixa eu te desligar aqui. Aí, prontinho. João Lourenço, agora nós estamos no número 5. Juntar as palavrinhas e formar elas aí, ó. Você tem aí. Junte as sílabas e escreva com a letra cursiva as palavras formadas. Ó, ga, dó. Ga, ló. Ga, tó. Ga, gó. Aí você vai escrever as palavrinhas. Gado, galo, gato e gago, na primeira coluna. Segunda coluna, gota, gola, goma, gole. Aí vai escrever gota, gola, goma, gole, tá? Quando vocês terminarem essa tarefa, vocês vão pegar para a tia Ivani o livro de gramática para a tia, tá bom? Quando vocês terminarem. E qual que é a página? Esse aqui, ó, de gramática. E esse... Qual que é a página? 65. 65. 6 e 5. 65. 65. 65. 65. Sessenta e cinco. Pronto. Ah, e agora a gente vai para 65, que já deu tempo. Vocês já fizeram essa tarefinha aqui? Valentina, terminou essa? Sim, né? Manuela, terminou essa de português? Sim? Tá. Davi, você terminou essa? Terminou, Davi, essa daqui? Tá na última, né? Tá na última? Tá na última. João Maurício, você já terminou todas? Ah, já tá aí? Sim, eu já fiz. João Lourenço, você já terminou todas? João Lourenço, já terminou todas? Não! Não? Ah, tá na primeira coluna ou na segunda? Na primeira, pergunta ela onde ela tá aí. Ô, tia. Oi. Onde você tá? Eu estou na página 81, no exercício 5. Página 81, exercício... Eu já fiz. Esse, ó. Esse. Só que nós estamos agora aqui embaixo, ó, formando as palavrinhas aqui.
nas linhas, ó. Primeira coluna, você vai escrever gado, galo, gato e gado. Segunda coluna, gota, gola, goma, gole. Pronto? Davi já terminou? Joinha? Sim! Já terminei. Combinado. Vamos continuar. Tem alguém entrando aqui. Deixa eu ver quem é. Sou eu, Tibanir. Ah, sim. Página 81 no livro de linguagem. Nós estamos terminando essa atividade. Está no número 5. Junte as sílabas e escreva com letra cursiva as palavras formadas. Gente, deixa eu dar um recadinho enquanto vocês terminam essa tarefa. Vocês sabem, eu falei semana passada que nós teríamos uma atividade para fazer junto com a professora Ivani na hora do Zoom, foi isso? Pois é, amanhã nós iremos começar a primeira atividade do que eu coloquei lá, deixei na secretaria da escola para vocês pegarem. Então, amanhã tem tarefinha em folha para ser feita junto com a professora. Tem que ser na hora da aula do Zoom, combinado? Tá bom, Manuela? Tem tarefinha em folha, tem que pegar lá na escola. Tem que pegar hoje, então? Tem que pegar a tarefinha. Se vocês tiverem como imprimir, pode imprimir também. Então, ah, não. Então, a gente pode imprimir em casa, né? Pode. Quem tiver impressora, pode. Elas estão em PDF, todas elas. Vocês podem olhar no aplicativo, que elas estão no aplicativo, os anexos das atividades. São do dia 15? Tem a partir de amanhã começa, atividade em folha. Então tá. A atividade é para ser feita na hora do Zoom, porque são as atividades que vão vai ser a nota do segundo bimestre, combinado? Ótimo. Isso, Manuela. Essas são essas atividades, Manuela. A partir de amanhã nós vamos fazer na hora do Zoom, tá? Tá. E quem já fez, parece que você já começou, a gente corrige para ver se tá certo. Então, amanhã começa as nossas atividades avaliativas no horário do Zoom, tá? Não esquece o nosso horário, 2h10. Vamos lá, página agora. Nós vamos para o livro de gramática, porque senão a tia vai acabar a nossa aula e nós não ter terminado as tarefas. Então, aí nós estamos. Livro, assim eu aprendo gramática, página 65. Assim eu aprendo gramática, página 65. Assim eu aprendo gramática, página 65. Leia o texto. A zebra é toda listrada, mas na hora da sonequinha nem hesita. Gosta mesmo é de pijama de bolinha. Leia o texto. Mas é qualquer... Oi? É o livro de gramática. Assim eu aprendo gramática. Na capa dele. Esse, ó. Achou o livrinho? É esse aí. Ah, mudou, mãe. Mudei. É esse livro. Ó. Assim eu aprendo gramática. Esse agora. Assim eu aprendo gramática. Na parece. Colocou na da zebrinha? Vamos lá. Letras. Leia.
zebra é toda listrada, mas na hora da sonequinha nem hesita. Gosta mesmo? É de pijama de bolinha. Renata Bueno, mas é sempre assim. São Paulo, Editora do Brasil, 2015. Atividades. 1. De acordo com o texto, a zebra dorme de pijama de bolinhas. Desenhe como você acha que seria o pijama de outro bicho. E se ele fizesse parte do mesmo texto. Então, se fosse outro animal. Vocês vão pensar em outro animalzinho. Como seria? Eu digo um gato. Porque aí a da zebra é de pijama de bolinhas. Ô, tia! Tia, eu fiz um elefante de pijama de coração. Muito bem. E eu fiz um gato de pijama azul. Você fez o quê, João Maurício? O gato de pijama azul. Parabéns, é isso mesmo. É usar a criatividade. Faça o animal que você quiser. Mas ele tem que estar de pijama. Tá bom? Faz o que você quiser. De pijama. Usa a criatividade. Desenhar roupa. Tá. É para desenhar, Cauã, um animal de sua preferência. Pode ser um cachorro, pode ser um gato. Mas ele tem que estar de quê? De pijama. Você pode escolher qualquer animal, mas ele tem que estar de pijaminho. Como que ele vai dormir? Que tipo de pijaminha que ele vai usar? De coração, de bolinha, de quadradinho? O de coração foi meu. O de coração. Desenho de... Não. Use a sua criatividade. Não. Aí, você. Ué, então você pode desenhar. Vai, inventa aí, desenha um bichinho. Que bichinho? Quem já desenhou, nós não vamos ter o tempo para pintar agora, tá bom? Então vocês só vão desenhar um animalzinho. Vai colocar. Eu já desenhei e pintei. Certo. Quem já conseguiu desenhar e pintar, tudo bem. Mas quem não conseguiu, se já desenhou e fez o pijaminha, está ótimo. Depois você pinta, tá? Porque senão a gente não consegue fazer matemática. Tá bom? Então, desenhe um animalzinho com pijama. Qualquer animal. Pode ser um gato, um cachorro, um pato, uma galinha, um elefante, uma girafa. De pijaminha. Tá bom? Como essa tarefinha aí é fácil e é só desenhar, e antes que termine a nossa aula, vamos lá nos sinais. Eu preciso começar com vocês matemática. Essa daí é muito fácil, não é? Sim ou não, turminha? Porque nós temos matemática também. A tia tá com medo de não dar tempo. Sim, amor. Ah. Manuela? Fala, Manuela. Muito bem. Aí, Manuela, depois você pinta, tá bom? A gente só vai desenhar hoje. Aí, depois que terminar a aula do Zoom, aí vocês pintam um animalzinho com um pijama, tá bom? Porque a gente tem que fazer matemática. Tá. Então, depois que terminar a aula do Zoom, aí vocês pintam um animalzinho de pijama, tá bom? Ô, tia, olha o meu elefante! Ué, ficou lindo, maravilhoso. Gostei. Então, ó, quem já terminou, vai colocar para a tia Ivani matemática, porque hoje nós temos matéria em matemática. Página 83. 83. Matemática, 83. Página 83, matemática. Matemática, 83.
Hoje, em matemática, nós temos um sinalzinho aí, é o sinal de união. O sinal de união. U, representado pela letra U, ação. Mais... Página 83. Matemática, sinal de união. Utilizamos o sinal U para unir dois ou mais conjuntos em um só. Quando eu quero pegar os elementos desse conjunto e unir com esse conjunto, eu uso a letrinha U de união e agrupo tudo em um único só. A tia Ivani deixou um vídeo também no aplicativo explicando sobre o sinal de união. Tá? Então, o sinal de unir, união, serve para unir os elementos de um conjunto com os elementos de um outro conjunto no mesmo conjunto. Ou seja, vai pegar os elementos desse, agrupar com esse em outro conjunto, tá bom? Então, é para unir esses elementos. A nossa tarefinha é essa aí, ó. Utilize o sinal U, esse U bastão aí, e desenhe os elementos nos conjuntos, no conjunto vazio, para demonstrar a união dos dois conjuntos. Eu quero que vocês liguem os microfones de vocês, para mim estar sabendo se vocês entenderam ou não. Todo... Sim, eu entendi. Quem não entendeu, fala para ti. Eu entendi. Quem não entendeu? Eu entendi. Eu entendi. O Davi entendeu? Cauã entendeu, amor? Cauã? Oi, Cauã. Cadê você, amor? Ó, nós temos aqui a letrinha A, uma lua... E cinco estrelas. Vocês vão colocar esse U aqui, em forma de bastão, bem aqui ao meio. É o U maiúsculo em forma de bastão. Não é cursivo. É o U maiúsculo em forma de bastão. E vai desenhar uma lua aqui. E cinco estrelas. Uma lua e cinco estrelas. Uma lua e cinco estrelas. Então, praticar. Mesmo conjunto. Quem, Cauã, fala? Era, tá, que você entendeu. Eu entendi. Entendeu? Combinado. Então, tá, vamos desenhar uma lua e cinco estrelas. E colocar o sinal U em forma de bastão. Tá? Um, dois, três, quatro. Em forma de bastão. Depois a gente pinta. Não dá tempo de pintar agora. Pintei. E eu já pintei. Não dá tempo de pintar agora, porque olha só, tem a letrinha B, que é na página 84. Virou a foto de vocês, página 84. Símbolo da união. O G é o maiúsculo, em forma de... Eu já fiz essa tarefa há muito tempo. Vocês vão unir agora, ó. São dois pirulitos e um sorvete. Vai colocar o U em forma de bastão maiúsculo e vai desenhar dois pirulitos e um sorvete. Depois, letra C. São seis bexigas e cinco petecas. Vocês vão colocar a letrinha U em forma de bastão maiúsculo e vai desenhar... Seis bexigas e cinco petecas. Depois, letra D. Um sol e aqui quatro sóis. Você vai fazer
o sinal U em forma de bastão maiúsculo e vai desenhar quantos sóis? Cinco. Cinco sóis. Letra E. Aqui tem uma bola e aqui tem outra bola. Vai colocar o sinal U em forma de bastão e vai desenhar as duas bolas, tá bom? Depois, vocês têm letra F. Três colares e sete anéis. Vocês vão colocar o sinal U maiúsculo para desenhar as três pulseiras e os sete anéis. É porque tudo é calado, não tudo falando. Terminou, João Maurício? Entendi. Sim? E eu já fiz. Já fez? Ok. Tô terminando. Ah, sim, combinado. João Lourenço, tá terminando, amor? Tá fazendo? Sim. Valentina, tá terminando? Valentina? Davi Paiva? Já fizemos. Eu já fiz. Já fez? Eu já fiz a tarefa. Ah, sim. E o Cauã, tá terminando? Cauã? Ana Júlia, tá terminando? É Luísa, né? Eu já terminei. Ah, tá. É a tia Juliette. Certinho. Aí, eu tenho outra tarefinha de vocês, para vocês em ciências. A nossa aula está acabando agora, mas eu quero explicar ela rapidinho para vocês, porque nós vamos ter em ciências os animais. Eu sei que não terminaram essa daí, mas eu só quero explicar a tarefinha de hoje, ó, de ciências. Nós temos aí o livro de Natureza e Sociedade, a página 49 e 50. A 49 e a 50, ela vai falar dos animais com ossos e os animais sem ossos. O que é isso, tia? Porque tem animais que têm coluna vertebral e têm ossinho no corpo. E tem animal que não possui coluna vertebral e nem ossinho no corpo, é formado só por cartilagem. Então, tem animais que vai ter ossinhos no corpo e tem animal que não tem osso no corpo. Vocês vão aprender mais pra frente que tem animais vertebrados, são os que têm ossos, e invertebrados, que não têm ossos. Vertebrado, porque tem coluna vertebral. Invertebrado, porque não tem coluna vertebral. Então, ou seja, os animais vertebrados apresentam o quê? Ossos. Os animais não vertebrados, eles não vão apresentar coluna vertebral. Não vão apresentar ossos, vão apresentar mais músculos. Aí na tarefa, ou cartilagens. Na tarefinha de vocês, tá aí, ó. A minhoca, a joaninha e a formiga como exemplos de animais que não apresentam ossos. Minhoca tem osso? Não, né? Joaninha tem osso? Também não. Formiga tem osso? Não. Cigarra tem osso? Também não. Cigarra não tem osso. E engraçado que o corpinho da cigarra vai formar o quê? Os exósceles, que é a cartilagem do corpinho dela.
E aí nós temos aí embaixo os animais que apresentam ossos. Aí nós temos o que apresenta osso, o peixe, o cavalo, a cobra. E assim temos vários outros animais que têm coluna vertebral, como nós. Nós apresentamos o quê? Ossos em nosso corpo. A girafa, o leão, o cachorro. Então, apresentam ossos no corpinho. E os animais que não apresentam ossos no corpinho. Aí, a tarefinha de vocês de ciências, vocês vão fazer essa aqui, ó. Pinte os animais que têm ossos e circule os animais que não têm ossos. Eu sei que já acabou a nossa aulinha, mas eu vou explicar rapidinho. Vocês vão ter que circular os animais que não têm ossos. É, vai circular a borboleta, que não tem osso. Vai circular o gafanhoto, que não tem osso. Vai circular a abelha, que não tem osso. Vai circular a joaninha, que não tem osso. Vai circular o polvo, que não tem osso. A tia vai repetir. Vai circular a borboleta, que não tem osso. Vai circular o gafanhoto, que não tem osso. Vai circular a joaninha, que não tem osso. Vai circular a abelha, que não tem osso. E vai circular o polvo. Tá bom? É que página? 50. Depois, os outros animais vocês vão pintar, tá bom? Essa tarefinha, a tia já acabou o horário dela. Aí a tia tá explicando como que faz, tá bom? Então, turminha, a tarefinha de ciências, vocês vão circular os animais que não têm ossos e vão pintar os que têm ossos, combinado? Agora, eu quero todo mundo aparecer no rostinho para a tia dar o recado de novo. Cadê o rostinho de todo mundo? João Lourenço, João Maurício, Cauã. Turminha, amanhã nós temos atividade na folha. Não esqueça, esteja com as tarefinhas em folhas na mão. Que amanhã, se eu não me engano, é português que nós vamos começar. Então, amanhã todo mundo com a tarefinha em folha na mão. Por quê? Porque nós já vamos começar na tarefa em folha e depois nós vamos partir para as atividades do dia. Então, ó, não esquece, primeira tarefinha em folha. Quem não pegou a tarefinha em folha, pede para o papai ou para a mamãe ir até a escola, pegar a folha, tá bom? E se quiser imprimir aí na casa de vocês, também pode, tá bom? Então, as atividades já estão na escola desde semana passada. São 4 atividades. Nós vamos fazer uma amanhã, uma na quarta, uma na quinta e uma na sexta. São 4 atividades, combinado? Sim? Tudo bem? Ok. Alguém quer dar alguma mensagem hoje? Pro amiguinho? Aí, mãe. Entendeu? Quem quer falar alguma coisa? Eu tô com saudade. Eu tô com, meu amor, muita saudade. Alguém quer falar alguma coisa? Saudade! Eu também, Cauã. Quero ver todos vocês na salinha logo. Tia. Fala, amor. Tia, fala que ela tava bonita na... É porque eu não tô vendo. Você que tá com tela preta. Ah, tela preta? É. Valentina. Eu também. Tô animada, Valentina. Professora. Oi. Não, todo mundo com terapeuta. Davi tá falando que te achou muito bonita na festa junina de vestido. Ah, obrigado. Certo. Obrigada. No drive curto. Gente, então agora eu vou ir porque já acabou o nosso horário, tá? Vou dar um tchau para vocês. Tchau. Fique com Deus e que amanhã a gente possa retornar com as nossas atividades, tá bom? Um abraço. Um beijão. Tchau, viu? Thank you.
Dá tchau pros amigos. Juninha. Tchau, Jorenzo. Dá tchau pros amigos. Tchau, Paulé. Tchau. Tchau. Até mais. Tchau, Juninha. Até amanhã. Tchau.